Timão, eu vou falar aqui com a nossa Ana, não, Sara, a nossa Sara, que é da Casa Isabel, casa da sua mãe. Exatamente. Somos uma família de doceiros. De doceiros conventuais. Exatamente. Como é que surgiu esta ideia de se dedicarem a estes doces? Foi mais uma necessidade. E depois começou por ser um gosto da atividade e dos doces. Portanto, no Algarve não há só Dom Rodrigues, nem pastéis de... Não. Há muito mais outras coisas e, pronto, nós recuperamos muitas coisas, muitas receitas. Muitas tradições. Sim, exatamente. Ora, muito bem. Nós agora vamos ouvir música. Sabe o que é que vamos ouvir? Vamos ouvir a Joana Pessoa, que vai cantar Já Namorei com a Lua. Música. Música.